Humilde. Eu me drop. Caralho. Como é que você conseguiu dropar cult sem dropar OP? Eu não vou nem responder. Começou a jogar ontem. Como que faz isso que eu nem sei, velho? Meu Deus, o chat vai ajudar. Não, o chat vai te ajudar que eu não Hold alt left pra comprar pra um amigo, nem sabia disso, velho.